Oi, Oi, pessoal! Eu me chamo Jonas e hoje eu vim apresentar para vocês o projeto do Mídia da Escola, junto com a orientadora Dena Costa. O seu objetivo são criar um mídia jornal para divulgar as extrações científicas presentes em Itapissuna. Prazer, meu nome é Eudes. Eu vou falar sobre a metodologia. Pesquisas e coletas de dados. Pesquisa sobre tradições populares de Itapissuna e sua relação com a ciência. Produção de conteúdo. Redação de artigo. Reportagem e textos explicativos sobre as tradições populares. Edição e diagramação. Montagem do jornal, incluindo a diagramação dos conteúdos e a seleção de imagem. Divulgação e distribuição, imagem e divulgação nas escolas e nas comunidades. Prazer, meu nome é Hanna e hoje eu vim falar um pouco sobre os resultados do nosso projeto. O objetivo do nosso mini jornal é de que os alunos não apenas desenvolvam habilidades acadêmicas essenciais, como também contribuam para a divulgação do conhecimento científico da comunidade escolar e além. A criação do nosso jornal fortalece o vínculo entre a comunidade e a escola, a importância da ciência na cultura local e incentivando o interesse pela aprendizagem interdisciplinar. Prazer, meu nome é Laura. Hoje eu vou falar sobre as considerações finais. Em suma, o projeto A Voz de Itapissuna, Jornal Escolar da Ciência e Cultura, proporcionará aos alunos uma experiência educativa valiosa, entregando pesquisa, redação jornalística e expressão artística para explorar a presença da ciência nas tradições populares.